tudinho, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui deste canal. Hoje, inédito aqui no canal, pela primeira vez a gente vai trazer Eloy Casagrande tocando com Slipknot. É isso mesmo, meu parceiro, eu tô já animado. Se você não sabe do que eu tô falando, que eu acho muito difícil isso acontecer, com uma alegria muito grande que eu tenho de dizer pra vocês que o novo batera do Slipknot é brasileiro e ele se chama Eloy Casagrande. Não é novidade pra ninguém que Eloy, pra mim, é um dos maiores bateras do mundo, disparado. E agora ele no Slipknot, meu parceiro, sai de baixo que o negócio tá insano. Ó, deixa eu falar aqui pra vocês, se liga. Mas antes de mais nada, se você é novo, já senta aí no sofá, senta na tua cadeira pra assistir esse entretenimento. Se você puder, deixa aqui um likezinho, se inscreve aqui no canal se você não for inscrito. E claro, deixa um comentário, manda esse vídeo pra todo mundo, porque vale muito a pena. Vamos embora, dá-lhe play, Eloy Casagrande. Toma! Rapaz! Meu filho! Vai pegar um trem, é? Faltou até fôlego aqui, meu parceiro. Você tá maluco, não? Toma! Que pressão, meu parceiro! Toma na caixa dos peitos! Que pancadaria da mentira! Mas você tá dando, não tem nem sofrejado tão rápido! Caramba, ainda mandou um dedão assim pro... Você tá doido! Tá maluco, ele mandou, arregaçou tudo ainda, disse, toma pra você. Eita doideira da bexiga. Eu tô até com medo de abrir outro vídeo, meu parceiro. Mas como a gente não gosta de ver um vídeo só, eu já vou lascar o doce, tô nem aí pra nada. Toma. Caramba, é muita pressão, ele toca, doido. Foi isso. Se tiver um bateristazinho aí, mão de alface na tua igreja, manda o vídeo do Eloy Casagrande. Fala, toca que nem homem, menino. Aí, ó. E bem se tocar desse jeito aqui na igreja, o pastor vai expulsar nós das igrejas. E a pressão que ele toca, doido. Você tá maluco. Agora imagina, uma hora de show nessa pegada. Planeta não. Você tá maluco, meu parceiro. O que falar de Eloy Casagrande? Mas e aí, o que é que você achou? Você gostou? Você já conhecia ele? Provavelmente sim, né? Óbvio. Agora eu vou deixar com você. O seu comentário é muito importante pra que eu saiba o que é que você achou desse vídeo, desse conteúdo. Se você puder também, claro, deixa um like, compartilha esse vídeo pra teus amigos, que é muito importante aqui pro crescimento do canal. Fechou, tabacudinho? Então é isso, até o próximo vídeo, ó. Eloy Casagrande destruindo tudo, meu parceiro. O que eu vou falar desse jeito? Não, fui!